Aqui eu já adiantei o traçado da jaqueta, que é a coisa mais simples do mundo, gente. O que vai dar a característica é na hora da costura mesmo, porque é um traçado básico que a gente faz várias vezes aqui no canal. Primeiro a gente tem que levar em consideração de que a bomber, ou a jaqueta, ou um casaco, enfim, um blazer, é uma terceira peça, então não pode ser desenvolvida uma modelagem justa. Então o ideal é até que você faça um manequim acima do seu, ou que deixe pelo menos uns 3 centímetros de folga a mais do que a sua medida. Tá certo que foi o que eu fiz. Então aqui eu tenho total circunferência do meu busto dividido por 4 mais 3 centímetros de folga. Vai ser aqui a largura. Comprimento final que você quer para sua peça, deixei 57. Aqui, como sempre, eu faço o traçado da frente e das costas no mesmo molde para facilitar a vida. Então, como vai entrar a golinha, decote alto, que vai ficar aquela coisa fechadinha em cima. Então, 7 centímetros de queda pro decote da frente. Aqui, ó, 7. E aqui, 3 para queda do decote das costas. 7 centímetros e meio para a largura do decote, frente e costa. Pode ver que os dois tá aqui no mesmo ponto. Daqui pra cá, você vai colocar a medida do seu ombro total, porque tem manga, então a gente não pode deixar um ombro estreito. Aqui eu coloquei 11 centímetros, 12 no máximo, senão ficou o ombro muito caído. Você pode tirar a medida do ponto mais alto do ombro até o finalzinho dele pra ver quanto dá. Deixei 11 centímetros aqui no meu. E daqui pra cá, a gente trabalha com esquadro pra ficar certinho. 2 centímetros de queda pro ombro da frente, 4 centímetros de queda pro ombro de trás, sempre pra todos os tamanhos. Tá? Aí a gente vai ligar aqui, formando o ombro das costas e o ombro da frente. Altura da cava, circunferência total dividido por 2. Pode deixar de 1 a 1,5 de folga nessa circunferência, justamente por ser uma terceira peça e a cava não pode ficar muito apertadinha. Também não muito grande, porque eu já expliquei que defeito causa quando a cava tá muito aberta. Fica toda vez que você levanta o braço, repuxa a peça na lateral e ela fica desconfortável, tá bom? Então, um pouquinho de cautela aí. Total dividido por 2 aqui. Definiu a altura da cava, a gente só fecha esse retângulozinho aqui pra gente ter a base aqui do finalzinho onde vai bater a curva. Vem com uma régua curva e faz a curvatura da sua cava, certo? Aqui embaixo na barra, onde vai ser a barra da peça, você pode deixar a largura total mesmo, tá? Como eu fiz. E aí tá pronto. Só na parte da frente que a gente vai acrescentar 1,5 centímetros na hora de cortar, pra poder ter a folga de montagem do zíper. Porque a bomber, ela tem a parte da frente com zíper destacável. Então a gente vai deixar isso aqui aberto e acrescentar 1,5 na frente apenas. Porque na parte de trás, a gente vai cortar uma vez na dobra do tecido. E na frente, 2 vezes separado, acrescentando essa folga aqui no centro, tá certo? Depois é só fazer a manga. E a gente também já tem passo a passo aqui no canal. Eu vou só fazer aqui o risco dela. Vou deixar o link aí pra vocês verem o passo a passo do traçado da manga, tá certo? É um traçado muito simples e você só vai mesmo trabalhar no comprimento da peça que você quer, da sua altura de manga, tá? Aqui a gente tem uma altura de manga de 60 centímetros, que é um tamanho padrão pra molde base. Mas é importante que quando você tira a medida da sua manga, você faça isso com o seu braço assim, dobrado. Porque a gente tem que ter essa articulação. Quando a gente dobra o braço, essa medida aqui aumenta por conta do cotovelo. Então se você tirar a medida assim, esticado, quando você dobrar o braço, vai agarrar. Então sempre tira a medida do comprimento da manga quando vai aqui ultrapassar o nível do cotovelo com o braço dobrado. Então aqui ó, do ponto mais alto do ombro, vai descendo aqui pela lateral, contorna o cotovelo flexionado e define aqui o comprimento que você quer. Eu vou deixar um pouquinho acima do meu ossinho aqui, porque vai entrar o punho, né? Então eu vou deixar aqui com 55 centímetros de comprimento. Vou tirar 5 centímetros aqui do meu comprimento. Geralmente aqui eu tenho que dar uma mexidinha também na minha largura de braço. Aqui é o nível do cotovelo, tá? No molde. E aqui é a cava da frente. É importante também você medir, se você estiver trabalhando com a base, né? Eu tô trabalhando com molde base e sempre a gente tem que dar uma alterada. Nesse vídeo que eu mostrei pra vocês, você já vai jogar a sua medida final na hora de traçar o seu modelo. Com o braço flexionado também, porque o músculo cresce, né? A gente não vai medir coladinho no corpo, porque é uma terceira peça. Eu vou deixar uma folguinha, ó. 30 centímetros é a largura do meu braço. Se aqui no meu molde base eu tenho o nível do cotovelo, que é de 35 centímetros padrão para todos os tamanhos, eu sei que o meu cotovelo tá aqui. Então, um pouquinho acima
que é essa medida que eu tirei agora aqui do meu braço, do meu bíceps, né? Então eu tenho aqui 28 centímetros. Eu preciso ampliar 2 centímetros, não é? Nesse total. Então eu vou jogar 1 centímetro pra cada lado pra ficar certinho, harmonioso. E eu vou ter que sair aqui até o final. O meu punho aqui, onde vai terminar a minha manga, ele pode ficar só com 1 centímetro de folga. Não mais do que isso. Eu vou colocar 2, porque se a gente quiser puxar... Então, ó, 18 centímetros de punho. Aqui a gente também vai dar uma ajustada. Ele tá bem aberto, né? Vou marcar aqui a metade, 21. Então, olha, se eu tenho 21 no total, eu tenho que tirar 3 centímetros desse total. Como a gente tem que trabalhar sempre dos dois lados, senão vai ficar torta nessa peça, então eu tenho que tirar quanto? 1,5, né? De cada lado aqui. Então, se eu tirei 1,5 daqui, 1,5 daqui, no total eu tirei 3. Então, veja bem, eu vou ter que vir aqui abrindo e depois eu vou ter que fechar pra encontrar aqui a medida do meu punho, tá certo? Outra coisa que eu tenho que conferir, se a cava da minha peça tá encaixando com a cava da manga. Como eu não usei o meu molde base da blusa pra traçar o meu casaco, então provavelmente eu vou ter que mexer. Como eu uso o mesmo método pra fazer as bases, quando eu uso base da blusa e base da manga pra traçar a modelagem inteira, casa direitinho. Como eu usei métodos diferentes, né, vocês viram que eu tracei ele bem, um método simples pro casaco, aqui eu tô usando a base da manga, então deve dar alguma diferença. Então a gente vai mexer aqui, conferir, pra ver se tem que ajustar. Aqui, na base, sempre quando a gente traça a modelagem, a gente consegue identificar o centro, né, onde termina a cava da frente e onde começa a cava de trás ou vice-versa. Então aqui na base a gente sempre tem essa marcação aqui, que eu vou transferir sempre quando eu for desenvolver meu modelo. A gente transpassa para outro papel. Então eu sei que daqui pra cá é minha cava das costas, daqui pra cá é minha cava da frente. Minha cava das costas conta com essa medida de ombro aqui, né? Porque o meu ombro de trás, ele é maior, consequentemente a minha cava de trás é maior. Então eu vou vir aqui, vou verificar, ó, contornando direitinho, pra ver se eu vou precisar mexer. Casou certinho. Tá vendo? Final da cava da blusa com o final da cava da manga. Quando eu for verificar minha cava da frente, eu vou tirar esse excesso aqui, porque isso aqui não faz parte do molde da frente. Então tem que tomar esse cuidado. Viro meu molde e a gente vai conferir aqui também. Ó, aqui ficou a mais 2 centímetros. Que eu posso ou tirar da minha manga ou acrescentar na cava da frente, que é o que eu vou fazer. Eu vou sair aqui 2 centímetros na cava da frente na hora do... de eu riscar no tecido, eu vou sair um pouquinho mais. Isso por quê? Porque vai ficar muito mais fácil do que eu pegar daqui, vir pra fora, depois entrar novamente minha capa, minha manga vai ficar muito esquisita. O finalzinho da cava de trás tá ok, então eu vou ligar aqui esse pontinho que a gente alterou e daqui pra cá a gente vai entrar. Se por acaso você perceber que ficou um bico nesse encontro aqui, você vem com uma curva bem suave e harmoniza. Então aqui eu vou manter o final da cava da base, vou vir aqui pra fora, ops, depois eu entro lá no punho. Aqui ficou bem marcadinho, então eu vou vir com a curva e ajeitar. É uma curva muito suave, tá gente? Pronto, minha manga tá finalizada, eu vou cortar ela duas vezes no meu tecido. Outra dica aqui que eu posso dar pra vocês, no meu caso a minha manga ela ficou maior, não é? 2 centímetros da cava. Outra forma de ajustar isso aqui é descer 2 centímetros na cabeça da manga. Quando eu faço isso, eu tiro o comprimento dela, faço um caminho mais curto para chegar aqui no final, consequentemente eu vou ter uma manga menor. Então eu tenho essas duas opções, tá? Ou tirar aqui na cabeça da manga, ou tirar aqui na lateral da cava, ou aumentar a cava da peça. Para fazer o modelo de hoje dessa bomber jacket, nós vamos usar um jacquard, uma malha jacquard. Olha, tem bastante elasticidade. Tem um fundo escuro, tá? E ela tem brilhos. Olha, é um prata bem brilhoso. E olha que malha maravilhosa, gente. Tudo de bom pro inverno, né? Então eu vou dobrar o meu tecido direito com direito. Aqui tenho a lateral do meu tecido, que é aquela marcação, né? Pra cá eu tenho a minha largura, que é onde estica. E aqui o comprimento. Então eu vou dobrar direito com direito aqui, ó, no sentido do comprimento, tá? O tecido fica bem compridinho. Vou posicionar os meus moldes e cortar de acordo com as indicações que eu falei lá na modelagem. Vou iniciar aqui a montagem da nossa bomber. Aqui a peça de trás. Vou colocar direito com a peça da frente. Então eu vou primeiramente unir pelos ombros. Prontinho, fechei aqui o meu ombro. Pronto, fechei aqui o meu ombro, vou abrir a minha cava.
pego a minha manga, eu tenho aqui o pique, onde me sinaliza quem é a cava da frente. Então eu tenho que posicionar a cava da frente com cava da frente, direito com direito, posicionar aqui, prender a minha manga na minha cava. E vou passar uma costura em todo o contorno. Agora que eu fechei aqui, passei aqui a costura, vou colocar direito com direito aqui no punho da minha manga e automaticamente eu vou unir também as laterais da minha peça. E aí eu passo a costura fechando toda essa parte aqui da manga até a barra da peça aqui pegando na lateral. Prontinho, ó, tem aqui a minha lateral todinha fechada. Eu vou revirar minha peça, eu tenho esse resultado aqui. Eu vou agora passar uma costura no overlock aqui, um acabamentozinho de chuliado nas bordinhas, para poder fazer a montagem do zíper. Então eu vou fazer a montagem dele aqui no centro frente. Vou usar esse punho pronto que chegou lá da loja Metropolitan Fashion. Ó, já tem todo o trabalho de acabamento nas bordas e tem essas cores lindas e que combina com o nosso modelo. Então eu vou aplicar aqui na peça, tanto na barra quanto no punho. Ele vem com 1 metro, tá? Barrinha aplicada aqui, ó. Olha como fica bem bonito. Aqui nos punhos eu fechei já pra ficar mais fácil de encaixar na manga. Então eu vou virar pelo avesso. Fica mais fácil também. Vou casar aqui a costura com a costura. Pronto, eu vou passar aqui o overlock em todo o contorno pra prender o punho aqui na barrinha da manga. Agora sim eu vou fazer a montagem do zíper, porque ele tem que pegar por cima dessa barrinha aqui de baixo. Então eu corto aqui o excesso. Vou fazer o acabamento aqui ainda, mas eu já tô mostrando aqui como é que faz aqui a preparação. Tem que pegar aqui em cima da barrinha, tá, gente?